Primeiramente, parabéns aí, show de bola, maneiro. Só me tira uma dúvida, por gentileza. Você está colocando três frangos no espeto, mas o seu espeto é o mesmo tamanho do espeto que o Sandro usa, ou ele é um pouco maior? Ou é o frango que é um pouco menor? Tira essa dúvida pra gente aí, por favor. Obrigadão, um abraço, fique com Deus aí, sucesso. Sal, eu fiz eles com 60 centímetros. Os peitos, né? Aí dá pra botar três frangos nele aí. E fica um espacinho na frente. Não precisa de trava e nada, porque o ferro 516 já é um pouco duro. Fiz sem ponta, que eu tava, fiz uns com ponta, machuca muito a mão na espeto. Aí eu dou um furinho com a faca, o franguinho é mole, né? Aí espeto. Eu com espeto diferente de Sandro. Eu atravesso o frango do lado do outro, igual vocês viram aí. Com a ponta do meio, com o eixo. E ele põe na pele. Eu faço atravessar. O frango aqui, eu compro ele em torno de 2.600, 2.400, 8, 9 na caixa, 7, até de 7 dá pra pôr 3, ele é 60 de espeto é 60, e de comprimento total é 95, ele é bem grande. Olha os espetos aqui, Sandro, eu botei um pinhão, tá vendo? Pinhão de moto. Comprei uma barra ferro 516, mandei fazer, optei em deixar sem ponta, porque estava machucando muito minha mão, fiz uns aqui machucando para espetar. Aqui eu comprei um cabo de enxada, material de construção, broquei com a broca 516, botei e colei com araldite. Como é que ficou bom aí? Pega três frangos. Dá 95 centímetros daqui a ponta. Eu não pus a trava não, porque o ferro é muito forte, ó. Ele não abre. Esse espeto pega 3 francos. Eu tenho 12 desses aí. Aí, parceiro, você dá uma olhadinha e dá opinião também. Fala, manda aí uma opiniãozinha aí que você acha que tem que melhorar. No meu entender aqui de funcionamento, funciona perfeitamente, mas... Se tiver mais opiniões pra melhorar, é bom. Um dos frangos que eu uso é esse aí. Eu uso o frango tradicional, normal, com víscera. E uso esse aí, ó. Esse menorzinho aí. Dá 1 quilo, 1,1 kg. Eu prefiro trabalhar com esse aí, que ele é melhor. Vem sem miúdo, não é tão gordo. Não dá tanta gordura. Mais fácil de mexer, entendeu? Mais fácil a gente ajeitar. O outro dá muito trabalho. Isso aí é bom, pra mim é excelente. Fica um franguinho pequeno, fica grande, assa rápido. Fica douradinho, bonitinho. Fica bem aceitável assim no espeto, fica bonito no espeto. A carne, o sabor da carne é bom também, que é um frango precoce, né? A carne é melhor, pega mais tempero, assa mais rápido. Fica bem assadinho. E fica, você vende, oferece pro cliente mais barato, preço mais em conta. Eu vendo ele aqui de 22, com tropeiro. Vai o frango assado e tropeiro R$22. Eu tenho essa aí que eu uso num dia menor, é 2 tambores. Eu abri no meio e juntei as duas partes. Fiz uma churrasqueira com dois tampos, entendeu? De tambor. E eu tenho outro, é 2 de 2 tambores. É um tambor partido no meio, aí eu juntei as duas tampas. Fiz uma, parti outro tambor no meio, fiz duas partes, soldei e fiz outra. São duas. Eu adaptei uma corrente de moto, duas correntes de moto, fio suporte para os espetos ficar em cima, a corrente só serve para girar, para pegar nos pinhões, entendeu? E adaptei um motor de limpador de para-brisa, ele tem a caixinha de redução, aí eu botei o pinhão no motor e ele vai e volta no rolamento. Bom, esse aí eu comprei ele no distribuidor,
É um distribuidor aqui que tem aqui. Eles têm o tradicional e tem esse normalzinho. Eu comprei aqui de R$7,50 cada um desse aí, cada unidade. É R$7,50 a caixa com 10. R$7,50. Eu vendo de R$22, dá pra ganhar um dinheirinho bom. E é melhor pra trabalhar e muito. É bem limpinho já, não tem gordura, é bom demais. Por exemplo, aqui eu gosto mais de trabalhar com seara, que ele vem com miúdo e tudo, porque eu vendo e arrecado um dinheiro e faço farofa também, porque você está comprando outras coisas, eu só acrescento algumas coisas também, só isso. Eu gosto do seara porque o seara, ele vem um tamanho só, entendeu? A caixa 20 quilos, vem tudo tamanho só. É muito difícil ver um pequeno. Quando vem, é só um. Entendeu? Por isso que eu gosto dele. Que a gente botou padrão, aí ficou excelente. Aqui eu tô comprando no atacadão, que tá mais barato. Nos outros é tudo 150, 130. No atacadão é 98, 100.